Imagens ao vivo agora, hein? Meio-dia 37, do incêndio que atinge a antiga fábrica da Frutila, aqui em Campo Grande, tá? As informações que chegam é o terreno em torno da antiga fábrica da Frutila. Pessoal, a fumaça, ela tá menos preta do que tava. Ainda não se sabe o que teria causado, tá? Ano passado, esse mesmo local já foi alvo de um outro incêndio de grandes proporções. Lembrando, para quem passa as margens da BR-163, ali, né, é 262, 163, entre a saída de São Paulo e até a saída para a Hidrolândia, muita cautela. O tempo tá seco, passamos de 32 graus agora em Campo Grande. Imagens ao vivo do repórter cinematográfico Girsley Prudêncio, tá? Daqui a pouquinho eu falo, ó, imagem do Corpo de Bombeiros, olha lá, viatura do Corpo de Bombeiros. Chegou no local já tem algum tempo. A gente tá ao vivo nesse momento, meio-dia 38. Daqui a pouquinho eu trago outras informações aqui no nosso programa. Olha a vegetação seca, né? Olha lá, vegetação alta e seca, pessoal. Fumaça densa, preta e altamente tóxica. Altamente tóxica.